cima do Souza, acabou sobrando ali para o goleirão Luiz Fernando, mais uma chegada perigosa do fantasma da Mogiana. Olha o Batatais de novo no ataque. Ney Bala saiu, bela jogada. Olha, pode pintar, Alemão bateu, é gol! É gol! É gol! É gol! É gol! É gol! É gol!